Fala galerinha de boa, vocês aqui tá falando aqui é o Granada TV e bem-vindos a mais um vídeo. Galera, nesse vídeo de hoje vamos falar aqui pra vocês curiosidades sobre o melhor personagem do mundo chamado Arqueiro Verde. É galera, curiosidade sobre o Arqueiro Verde. Esse personagem é um dos melhores personagens do mundo. Na minha opinião, ele é o melhor personagem sem superpoderes. E é esse personagem que a gente vai falar aqui hoje. Mas antes da gente ir pro vídeo, galera, eu peço muito pra você se inscrever aí embaixo no canal, porque isso ajuda demais. Eu falo tudo da cultura nerd. Eu também peço a você deixar o like aí no vídeo, galera, porque isso ajuda demais. Também eu peço a você passar nesse vídeo aqui, que tá no card, porque você não viu ele, o YouTube não enviou. Então manda uma passadinha lá nesse vídeo aí, que tá muito foda, e eu me esforcei muito pra fazer ele. E comenta aí embaixo um próximo tema pra gente falar aqui no canal. E galera, a gente tá com um cenarinho novo aqui. Eu comprei essas outras telas aqui, pessoal. Eu comprei essa aqui do Rick Mori, que ficou bem massa mesmo. Eu também comprei essa daqui do Homem-Aranha, porque essa aqui, ó, também é do Homem-Aranha, só que ela é bem pequenininha, não dava pra ver ele. Então eu comprei essa daqui. Essa aqui é da Marinette, porque eu já tinha do Cat Noir, então faltava da Marinette. Essa aqui é a do Michael Wazowski, cara. Eu gosto muito de Monstros S.A., então eu decidi comprar aqui a do Monstros S.A. Ou ainda vou encher esse espaço aqui, galera. Então bora logo pro vídeo. Primeira curiosidade. Durante o Flashpoint, foi mostrado em outra missão o Arqueiro Verde. E durante esse Flashpoint, o Arqueiro Verde era dono da indústria Arqueiro Verde. É, o nome era isso, Indústrias Arqueiro Verde. Essas armas que eles usavam eram armas de vilões, que quando eles pegavam a arma desses vilões, eles davam uns pros militares. E nessa indústria Arqueiro Verde, eles davam arqueiros verdes para os militares. Não é arqueiro verdes, arqueiros, arcos verdes, é arqueiros verdes. Entende? Eu achei sua ideia bem legal do Flashpoint. Segunda curiosidade. Oliver, além de ser um super-herói e playboy, ele ainda é um cozinheiro. O Arqueiro Verde, ele conseguiu fazer um chili bem ardido. E só ele e o Batman conseguem comer esse chili. É, falando sério, isso é verdade. Tá lá nos quadrinhos, eu tô falando sério. Terceira curiosidade. O romance do Arqueiro Verde não é um dos melhores. Porque se você não sabe, ele namora a Canário Negro. Porque se você não lê quadrinhos, ele namora a Canário Negro. Você provavelmente pode saber disso e não pode. Por quê? Porque se você só assiste a série do Arqueiro Verde, você vai entender que ele namora a Felicity. Mas só que não, nas HQs ele namora a Canário Negro. Ele não namora a Felicity. Pra falar a verdade, a Felicity é inventada, ela nem existe nos quadrinhos. Galera, enquanto eu tô editando aqui o vídeo, galera, eu acabei de perceber que a Felicity não é inventada. Aqui tá falando que a Felicity Smoke entra para os Novos 52. Então, galera, eu falei errado. A Felicity não é inventada. A quarta curiosidade. A mira do Arqueiro Verde é tão precisa que ele consegue atirar de 58 km a uns bem quilômetros bem distante. Imagina, a gota d'água tá caindo. O Arqueiro Verde tá bem aqui. Ele consegue atirar uma flecha daqui até aqui, antes da gota cair. E ele é um dos melhores arqueiros do mundo. A última curiosidade aqui, a quinta, é a morte e a ressurreição do Arqueiro Verde. Oliver já morreu nos quadrinhos, se você não sabe. Numa missão, o braço dele ficou preso numa bomba. E ele não conseguiu sair. Então, simplesmente, a bomba acabou explodindo e matando o nosso querido Arqueiro Verde. Tempos depois, o Hal Jordan, o Lanterna Verde, trouxe o Arqueiro Verde de volta, junto com o poder dele e com o poder do Parallax. E com esses poderes, trouxeram o Arqueiro Verde de volta. Amém, né? Porque não dá pra ficar sem esse lindo charmoso. Mas então, galera, muito obrigado por ver esse vídeo. Se gostaram, não se esqueça de se inscrever no canal e também deixar o seu like no vídeo, porque isso ajuda demais. Galera, você não tem noção quanto isso ajuda. Eu sei que você vai gostar do canal, cara, se inscreve, dá uma chance pro canal, eu sei que você vai gostar muito. E comenta aí embaixo uma curiosidade que a gente não falou aqui. E se você quer que eu faça uma parte 2 desse vídeo, também comenta aí embaixo. E também se você quiser participar de um próximo vídeo, então comenta o tema aí pra gente falar aqui no canal, velho. Eu vou correndo fazer. Então, galera, muito obrigado por ver esse vídeo e tchau!